Olá. O céu azul, claro e limpo. Uma brisa suave passando pelos subúrbios. O cheiro de grama recém-cortada e uma menininha confusa me olhando, sentada no seu próprio canto, bem, mas bem longe das outras crianças. Pequenina, com cabelos loiros e longos e um rabo de cavalo, usando uma camiseta branca com algo escrito. Saia rosa e uma calça azul clara. Ela parecia tão ansiosa quanto eu me sentia. Mamãe disse que eu não posso falar com estranhos. Como é que é? Minha mamãe disse que eu não posso falar com estranhos. Eu me agachei e a olhei nos olhos. Ela olhou para o seu tênis. Bem, eu sou um amigo da sua mãe, na verdade. Ela virou a cabeça para o lado. É mesmo? Michelle, bem. Alta, cabelo castanho, bagunçado, nariz grande, olheiras. É ela, não é? É, ela é minha mãe. Então, qual o seu nome? Meu nome é Emily. Emily Bang. Quer tomar um sorvete, Emily? Mas minha professora... Ela está logo ali, e vamos voltar em 5 minutos. Eu segurei a mão dela e fomos até o shopping, que era logo do lado da escola. O sorveteiro nos entregou duas casquinhas com granulados coloridos, o preferido dela. Ela murmurou muito obrigado. Ele riu e me elogiou por criar uma menina tão educadinha. Terminamos de tomar sorvete sentados na rua e até limpei o narizinho dela, todo branco com granulado. Ela riu. Ao invés de voltar, eu a levei para uma loja de brinquedos. Vamos lá, você pode escolher qualquer coisa. Ah, é? Verdade? Não se preocupe, tá bom? Tá bom então. Depois de olhar a loja toda umas 3 vezes, ela escolheu um ursinho daqueles do Fred. Sabe, aqueles robôs malignos dos animatronics? Nem eu entendi. Quando estávamos voltando para a escola pelo estacionamento, uma mulher nos viu ao longe e correu em nossa direção. Meia idade, cabelos pretos curtinhos, óculos fundo de garrafa, já de longe... Eu podia ver que o circo iria pegar fogo. Emily, onde você estava? Estávamos te procurando. Desculpe, eu me intrometi. Eu a levei para tomar um sorvete. A mulher me olhou feio. E você é? Meu nome é Christopher. Eu sou um amigo da família. Ah, sei. Bem, temos que ir agora. É uma emergência. Então, tchau. Enquanto a professora arrastava a Emily... A garotinha olhou para mim e acenou. Eu acenei de volta. A pequenina nem sequer desconfiava o que viria a seguir. É muito estranho, sério. Um incidente bizarro em nossa cidadezinha. Fiação defeituosa, grande incêndio, mãe solteira morta. Nenhum outro familiar. Que pena. Mas Emily me reconheceu quando fui visitá-la na delegacia. E eu tinha uma cama sobrando e uma renda estável. Então, logo mais, ela seria só minha. Hoje é o aniversário dela. Na verdade, só eu e alguns tios. Ela não gosta de multidões. Nós a mimamos, brincamos, comemos bolos e nos divertimos. Mas ainda assim, eu não consigo dormir. Entrei no quarto dela e me sentei ao seu lado. Ela dormia profundamente. Levantei sua camiseta. As cicatrizes ainda estão lá. As cicatrizes estão encravadas em suas costas. Mas logo, elas vão sumir. Eu sequestrei uma criança e matei a sua maldita mãe. E eu não me arrependo. Eu costumava gostar de cultos. Você ficava com seus amigos no meio do deserto, usava um pouco de mescalina e alucina sobre a existência de alguma religião. Nosso culto era a minha vida. Meu amigo Orin e eu começamos com um ex-ônibus escolar que compramos de um cara em Cargill. O ônibus estava enferrujado e metade das janelas estavam quebradas. Nós pintamos o nome A Besta na lateral em tinta vermelha. Tínhamos 17 membros, todos
perdedores e viciados, assim como Orin e eu. Nós navegamos à vista por todo o deserto procurando por portais para o outro mundo. Um outro mundo era a ideia de Orin. Era como o círculo de luxúria do inferno de Dante, um tornado gigante de corpos contorcendo em luz e se batendo eternamente uns nos outros. Entretanto, nossa versão era para ser mais divertida, não tortuosa. Um dia, encontramos um portal. Não parecia ser a princípio. Não havia nada lá, a não ser um velho crânio de vaca banhado pelo sol. Mas Orin disse que ali era o lugar. Então estacionamos o ônibus e desembarcamos. Pegamos nosso cachimbo da paz cerimonial, feito com ossos do quadril oco, de uma carcaça de animal e o enxamos de poiete. Orin e eu começamos a fumar enquanto os seguidores construíam a fogueira. O céu se transformou em um laranja cintilante, enquanto o sol se punha sobre as areias brilhantes do deserto. Quando apareceu o crepúsculo arroxeando os céus, o fogo já era um inferno rosnante de 6 metros de altura, enroscando-se em direção aos céus como uma enorme serpente laranja. O cachimbo foi passado e o tempo começou a se arrastar. Sombras dançavam na luz quente do fogo que banhava o crânio da vaca. E então, o demônio emergiu. Apareceu a princípio como um rastro de fumaça cinza azulada, deslizando para fora do olho esquerdo do crânio, subindo até o céu. Começou a enrolar-se, girando num redemoinho, que aos poucos adquiriu bordas para formar a cabeça de um grande lobo, com pelos cintilantes de fios de prata e dentes que brilhavam como adagas de marfim. Eu sou o grande espírito dos lobos, anunciou. Sua voz era sonora e profunda, como o suar de um sino. Olhei em volta em busca dos outros membros do culto, mas percebi que era só eu e o grande espírito dos lobos. Eu queria falar, mas as palavras não vinham. O grande espírito dos lobos é o espírito do predador, disse o lobo. É o espírito da besta. É o executor da ordem natural. Seu amigo me procurou pensando que iria encontrar o paraíso. Mas não há paraíso. Os fortes sempre comerão os fracos. Agora abra sua mente e torne-se um lobo. Ele abriu a boca e uivou, um som arrepiante que parecia agarrar meus ossos. As estrelas explodiram em fogos de artifício de prata e eu caí, para sempre, no esquecimento. Quando acordei estava nu e o fogo há muito havia queimado, deixando apenas uma leve mancha preta no chão. Devo ter ficado desmaiado por dias, talvez semanas. O desconforto surgiu quando percebi que estava sozinho. Orin se fora e o resto do culto também. A besta não estava por perto. Eu não sabia porque os outros haviam me abandonado, nem como eu havia sobrevivido sozinho no deserto, enquanto vagava pela névoa psicótica induzida pela droga que agora existia em um lugar obscurecido da minha memória. O único plano formado pela metade que minha mente enlameada conseguiu fazer era subir a terrenos mais altos, de modo que eu pudesse encontrar um rumo. Avistei um desfiladeiro à distância e nas 2 horas seguintes fiz a caminhada cansativa até lá. Mas meu coração estava leve de alegria, porque no horizonte distante eu via minha salvação. O nosso ônibus. Era no meio da tarde quando eu me deparei com ele. Corri para o ônibus com um ânimo ascendente, pronto para ver meus amigos. E eles estavam lá. O interior do ônibus tinha sido pintado com suas entranhas. O mundo girou e girou, e eu tive que me segurar para ficar em pé. Senti minhas tripas em protesto, e então a torrente de vômito quente explodiu de minha garganta. Olhei em horror quando percebi o motivo de não ter morrido de fome naqueles dias.
No topo da pilha do meu vômito ensanguentado e vermelho, tinha um dedo humano, parcialmente digerido.